E você é uma das primeiras uma das primeiras turmas de turismo de Santa Catarina, né? Sim, a minha turma é a quarta. Quarta turma de Quarta turma da turismo, né? Univali, Ah, Balneário Camboriú, em em turismo. turismo. Turismo e hotelaria. Turismo e hotelaria. Isso. É. Bom, e você também sempre atua na área, né? Como profissional. Sim, desde que eu me formei, acabei percorrendo aí um caminho, fazendo algumas atividades em hotelaria, na área de, com o Senai, com o Sebrae. E depois voltei para a hotelaria e sigo até hoje. Bom, a Andréia é gerente do Plaza Blumenau. Hoje a gente percebe muitas mulheres à frente da hotelaria no Brasil, né? Sim. É, inclusive grandes redes, dona de grande rede, Boa né? parte, né? Boa parte. No Plaza, dos 10 hotéis hoje, hotéis pousados que a gente tem, seis são mulheres à frente. A A maioria. maioria. Bom, quantas unidades a rede Plaza tem atualmente? Porque Plaza Blumenau é uma delas, né? Sim. Embora Plaza Blumenau está fazendo 40 anos, 41 anos. Ano passado fez 40, esse 40 ano já vai anos. para 41. 41 anos, Né? Em dezembro, tradicional, né? o aniversário é em dezembro. Tradicional, né? Tradicional na Bom, ele cidade. faz parte de uma rede, a Rede Plaza, né? Sim. Que iniciou em Porto Alegre, é isso? A matriz é Porto É, a Alegre. matriz é Porto Alegre. Nós começamos com Plazinha na época, em 53, mais ou menos. E aí foram inaugurando alguns hotéis, né? E hoje a gente tem 10 unidades entre hotéis, resorts e pousadas. 10 unidades. 10 unidades. A maioria é em Santa Catarina. Sim, são três pousadas em Santa Catarina, dois hotéis executivos e o Caldas da Imperatriz, que é um hotel de lazer em Santo Amaro da Imperatriz, próximo a Florianópolis. Bom, hotéis são pousadas são três, você falou, e os outros são hotéis. Executivos. E tem spa, né? O Caldas tem spa. Caldas tem spa, né? Um spa para relaxamento, para descansar, para Bom, renovar energias. renovar energias, né? E é famoso, né? Bastante. É bem conhecido. Inclusive, o público argentino gosta muito de spa. O argentino se cuida muito, né? Gosta muito de buscar essa melhoria interna e de saúde, né? Bom, o Plaza Blumenau foi um dos primeiros, bom, um dos primeiros, né? Porque é de 40 e poucos anos, a rede tem Sim, aproximadamente 60 ele foi anos, né? o terceiro hotel da rede. Bom, André, me lembro que já há alguns anos, né? Nós entrevistamos o Léo, né? Sim. Que era gerente do Plaza e que faleceu, inclusive, Sim, né? sim. E o Léo, aquela oportunidade, disse que o Plaza, assim, que o turista mudou muito, né? O turista hoje é um novo turista, né? O Plaza foi construído, ele colocou isso aquela vez que o Plaza foi construído por turista de 40 anos atrás, ou 30 Sim, anos atrás. sim. E era, assim, um hotel que não tinha muita, assim, tinha janelas menores, porque o interesse é que o do turista era ficar dentro do hotel, né? Sim. E aí ele disse, ah, hoje o turista é outro e tal, então a gente vai ter que remodelar o hotel e tal. E aí ele colocou essa questão da necessidade da mudança e que haveria dificuldade da reforma porque é um prédio antigo e tal, né? Como é que, você que assumiu, né, a gerência, como é que está o Plaza diante desse cenário colocado pelo Léo naquele período? O processo todo de você fazer uma reforma com uma empresa funcionando, um hotel funcionando, já por si só já é complicado, porque você vai passar por reforma de andares e trocas diversas com o hotel funcionando, com barulho acontecendo e as Barulho, pessoas dormindo no sujeira. quarto ao lado, né? Isso aí Exato. já é um fator complicador. Como é que faz nessa situação? Por alas? Por andares, Por andares e vamos fazendo por alas. andares. A gente vem fazendo já reformas. A hotelaria, de um modo geral, em Blumenau, vem melhorando, né? E hoje a Exato. gente pode dizer que está praticamente toda renovada. Mas nós ainda estamos terminando, finalizando essa parte maior da obra, vamos dizer assim. Mas a gente vem desde 2009 aí trocando as janelas, porque Blumenau, há 40 anos atrás, não tinha trânsito no centro da cidade. Exato. As nossas janelas eram de madeira, com veneziana. Hoje não, hoje elas são de vidro duplo, com PVC, para não passar ruído, para não ter maiores problemas com barulho mesmo. As pessoas querem sossego, trabalho o dia inteiro.
Então, a própria evolução da cidade faz com que a gente se adapte também e tenha outras necessidades, né? Que é o que o Léo provavelmente colocou na época, né? Que vai evoluindo, a cidade vai evoluindo, o turista também está mudando. Exato. O perfil das pessoas que vêm para cá mudam ao longo dos tempos, né? O hotel vem fazendo reformas há bastante tempo. Esse ano continuou? Está em reforma ainda? Sim. É. Esse ano a obra é uma obra pesada mesmo. A gente está fazendo toda a parte de troca de móveis, os apartamentos, banheiros, o que ainda faltava. Então, uma obra, parte predial mesmo, bem pesada. Uhum. Investimentos aí em torno de 2 milhões de reais aí até março do ano que vem, provavelmente. Me lembro que na minha época que eu coordenava curso de turismo aqui da FURB, né? E tinha bastante hoteleiros em sala de aula, e o pessoal dizia assim que o turista naquela oportunidade, ou o hóspede, né? Mesmo de negócio, queria uma boa cama, um quarto limpo e um bom banho. Sim. Mas hoje não, hoje ele quer estar conectado, né? Quer um pouco mais. Quer um pouco mais. Internet é básico hoje. É básico, né? É. É uma necessidade tão quanto a cama e o banho, sim, né? Sim. E vocês conseguiram fazer essa readaptação do hotel para esse novo turista e esse novo hóspede? A gente, a cada ano, acaba tendo que ampliar a velocidade, os links, enfim, e até porque a demanda pede. É, né? E o volume de informação trocada é muito grande. Então, tem horários de picos, né? À noite, de manhã cedo, são horários em que tu tem que ter uma internet funcionando 100%, né? E se tu não tiver, realmente vai ter uma reclamação. Isso hoje é fundamental, não é... Tem que ter, né? Tu tem que oferecer esse serviço... Não é mais nenhum diferencial, é um básico. Não, é básico. É básico. É básico. Isso já é básico. É, né? Não é diferencial, com certeza. Bom, falando em diferencial, André, o Plaza tem uma marca muito forte, consolidada, né? Sim. Sim, sempre quando vem turista, o cara quer um bom hotel, a indicação é o Plaza, né? Isso já há muito tempo e hoje em dia continua. Quais são os diferenciais que evidenciam esse nome, essa marca forte do Plaza? Eu acredito que o serviço é o nosso diferencial. Nós temos toda uma gama, uma estrutura de serviços à disposição, seja o restaurante, o bar, serviço de mensageiro, manobrista na porta, um recepcionista, um atendimento diferenciado, no sentido... A gente percebe hoje que as pessoas procuram muito informação, mais o turista de lazer. Ele quer saber o que a cidade pode oferecer, o que tem na região, e essa disponibilidade de tempo de um recepcionista poder parar, atender, mostrar, abrir um mapa na frente do cliente, explicar a cidade, explicar a região, isso faz a diferença. Uhum. E esse trabalho a gente procura oferecer. Além da estrutura, né, com piscina, com as salas de eventos, com fitness, que a gente também tem à disposição para o hóspede. Uhum. Qual é o perfil do hóspede? É mais lazer ou mais trabalho? Durante a semana corporativo. Corporativo, vem de semana. Vem a trabalho mesmo. E final de semana, o lazer, que está voltando para a nossa cidade, para a região. Eu acredito que daqui para frente isso tende a se concretizar ainda mais, né? Que é o turista, o lazer mesmo. Bom. A maioria ainda é de trabalho. Corporativo. É o corporativo. Sim. Bom, o que o hotel oferece especial para esse hóspede, para o corporativo? Vocês têm alguma coisa no quarto ou na área social, assim, específica para a área de trabalho? Hoje, inclusive, a reforma foi pensada nisso também, dos apartamentos. Então, todo o mobiliário ele está adequado com uma mesa de trabalho, com iluminação direta, com conexão para os cabos de internet, enfim, de USB, tudo na parede, muito próximo, né? Para facilitar o trabalho do nosso hóspede enquanto ele estiver na unidade, né? Na unidade habitacional. Isso no quarto? No quarto. No quarto. Sim. E no hotel, nós temos as salas de eventos, que também estão à disposição com os espaços, né? Se alguém precisar fazer uma reunião, utilizar uma palestra, está à disposição. Ah, é. Bom, falando nessas salas, vocês também têm, sim, agora falando um outro lado, que são os eventos, né? Sim, Eu, inclusive, fui casamento, formatura lá e tal. Então, essas áreas continuam no Plaza? Continuam. São quantas áreas? Nós temos três salas. Três uma salas. Maior, que é o Salão Cristal, que... Provavelmente foi nesse, foi, parte exato. Mais festiva, formaturas, casamentos acontecem nesse salão.
e os outros dois são mais voltados para reuniões, palestras, mais corporativo mesmo. Uhum. Mas nós temos um foco bem, bem grande, direcionado para a área de festas, com uma alimentação bastante diferenciada. Uhum. Que é bem bacana que o pessoal aprova bastante. Quer dizer, área, por exemplo, um casamento, uma formatura, um batizado, um aniversário, vocês oferecem, além do espaço, toda a infraestrutura de alimentação e bebida. Tem bastante tradição. É, né? A gente tem famílias que casaram, fizeram o batizado dos filhos e hoje estão fazendo aniversário de 15 anos. Olha Esse só. Ano mesmo aconteceu já. Uhum. Legal. Bem bacana. Ok, vamos ao intervalo e voltaremos em seguida. FURB TV, um canal para o saber.